Gostei demais desse treino. A gente tá cansado de fazer aquele mesmo troço, né? Oh, perdi essa, caramba! Perdi! Não, tá ligado, não pegou, ele tava longe. Ele tinha sumido da câmera. Ele sumiu e apareceu. Ó, esse apareceu. Quase que eu me fui. Ó. Derrubou minha mulher? Vai lá. Foi tu que derrubou minha mulher lá?